começar assim. A gaita de boca. O que vem a ser esse instrumento? O único instrumento do mundo que você sopra e você possui, sabe, produzir notas. Se você aspirar, você também tem nota. É o contrário de todos os instrumentos que existem no mundo, instrumentos de sopro. É só sopro mesmo. Trombone, pistão, saxofone, clarinete, todos eles são soprados, não aspirados. O único instrumento que tem aspirado é a gaita de boca. Bom, aí vamos na minha história. Eu comecei tocando gaita. Uma primeira apresentação minha foi na Rádio Cultura, em São Paulo, num programa de calouro chamado Calouro Rodini. Minha mãe foi cantar no calouro e eu fiquei tocando ali no corredor. Aí passou um dos músicos que acompanhava os calouros e falou: Kleber, o que você está fazendo aí? Eu estava tocando minha gaita. Umas musiquinhas da época. Pô, vem tocar com a gente. Aí eu fui e fiz a minha primeira apresentação pela Rádio Cultura, tocando com a plateia que estava montada lá. Aí o que aconteceu? Eles viram tocando e o chefe do grupo chegou para minha mãe e falou assim: Escuta, podemos levar o teu filho para tocar com a gente? A gente está fazendo um show numa praça pública todo sábado e domingo à tarde, só com o pai dele. Aí falou: Meu pai, depois de negar várias vezes, acabou consentindo. Eu fui feito uma carteirinha para mim, da DDP, Departamento de Diversões Públicas, na época era menor, tinha 8 para 9 anos. Eu fui tocar no Parque Xangai, ficar no Parque Dom Pedro II, e ganhei um cachê. O que me dá a ideia de que eu sou músico profissional a partir dos meus 8 para 9 anos. Na época, no parque de diversões, eu tocava essas musiquinhas da época. Beijinho doce. Ou. E aí foi. Aí veio o primeiro trio que eu montei em uma cidade chamada Itapeva. Fui fazer o exército lá no TG 21 e encontrei com o senhor Camargo e o Lauro Monteiro Filho, que eram dois músicos excelentes. O senhor tocava piano e o Lauro tocava violão e cantava. Eu tinha levado instrumentos que seriam esses aqui, instrumentos na época, que é de acompanhamento. E aí ensinei para eles a tocar. O senhor pegou esse instrumento aqui e o Lara pegou o baixo. E esse era o baixo que ele tocava na época. Esse foi o primeiro trio que eu montei. E junto com esse trio, quando nós estreamos no único clube da cidade, as mães que estavam com os filhos chegavam: Kleber, pelo amor de Deus, meu filho ficou doido, ele quer aprender gaita. Eu comecei a dar aula para criança, dois de 7 anos, 8 anos, e um de 8 ou 9. E montei o primeiro trio infantil, que foi apresentado no cinema da cidade, um show que eu montei. Foi o primeiro trio. Depois veio o segundo trio, que foi no Liceu Coração de Jesus. Eu fui ex-aluno e lá tinha um grupo chamado Cadetes do Ritmo, e onde nesse grupo Cadetes do Ritmo, vários músicos faziam um show pelo Liceu, tinha um gaitista que tocava, e quando ele soube que eu tocava gaita, o Correia, Kleber, poxa, vamos fazer uma dupla, não, fazer um trio. Com um trio? Ah, tem uma pessoa que estuda comigo, no Ginásio Riachuelo, onde eu estudava. Tem o Roberto. O Roberto toca também gaita. Nós montamos o primeiro trio, tipo assim, o primeiro trio mesmo fora de Itapeva. Depois veio o segundo trio, Zezinho de Lima, que trabalhava para as gaitas Hering. Eu fui contratado também para as gaitas Hering para fazer promoção de vendas do instrumento. Eu tocava em público, nas lojas reunidas americanas, e os gaitas que estavam lá eram vendidos mesmo em profusão. Também nós montamos um grupo grande, também que tocava nas Casas Piranhas do Brás. Depois veio um outro trio,
Veio o trio, veio o Marizar, que ele montou, o Marizar e seus romancistas. Era eu, Bibineta, com essa gaita grande, e o Raimundo Paiva tocando o baixo. Ah, tive muita oportunidade na minha vida como músico, graças a Deus. Eu trabalhei com gente muito boa. Eu cheguei a trabalhar com Pedrinho Matta, eu cheguei a trabalhar com Manfredo Peste, cheguei a trabalhar com César Camargo Mariano, o meu trio que eu montei, São Balanço Trio. Aí, no dia seguinte, o Kleber me levou nesse lugar. Eu vi o Ayrton tocando, que era o Ayrton Moreira. Achei interessante. E fomos ensaiar. Ele perguntou: que música vamos tocar? Falei: ah, não sei, vamos tocar Garota de Ipanema. Tá bom, vamos. Um, dois, três, em Fá, ok. Um, dois, três, pum. Fez assim. Falei, nossa, que isso? Fiquei apaixonado pelo trio. Eu cheguei a trabalhar com Ornella Vanoni na Itália, Laura Pugge, uma cantora também holandesa, Rita Pavone, que eu cheguei a tocar um MP com ela, inclusive cantando, porque o dia que fui para a pré-mixagem, eu fui junto, e a pessoal do coral não foi. Ela falou: escuta, aprende a letra e faz comigo. Eu aprendi e cantei o cha-cha-cha do Drácula. Drácula, Drácula, dra-cha-cha-cha. Coi bianchi a pilati canini, tu fai spaventare i bambini, le mamme le donne, papà. Rita Pavone. Grupos que eu montei, inclusive, para a Europa. Grupo de baile, inclusive, o João Gutrio e Hermes José, foi um grupo de baile que, inclusive, depois dos bailes, foi contratado para ir para Barcelona. Nós vamos tocar num lugar chamado La Oca, em Barcelona. Maravilhoso foi o Ernesto Pascoal. Nós tínhamos terminado o São Balanço Trio e o Ayrton Moreira, que era o baterista, me chamou um dia e veio: vem cá conhecer uma pessoa que eu acho que vai dar pé para a gente fazer um trio com ele. Nós já tínhamos um nome escolhido, chamado Sambraza, Sambraza Trio. Fomos conversar com ele na boate do Umbiela. E quando vimos o Ernesto tocar, disse: é você mesmo, não tem outro jeito. E montamos o Sambraza Trio, fizemos um único LP, viajamos pelo Brasil, fizemos várias apresentações, inclusive com Flora Purim, que foi esposa do Ayrton. Fazer o samba trio, Sambraza trio, o Kleber e o Ayrton, fizemos um trio maravilhoso na época e poderia tocar hoje do mesmo jeito e já era super adiantado, né? Então o Kleber é um contrabaixista muito bom, especial porque ele tem o estilo dele, o estilo próprio dele. Ele não, naquele tempo, tudo quanto era música, imitava os músicos americanos, baixo. Ele tinha um jeito dele. Muito, eu gostava por causa disso. Contratado por duas empresas, uma do
Klaus Tirane em Berlim, e outro o Alan Bates, não o artista, o ator, Alan Bates Production, em Piccadilly, em Londres. E eles me colocaram em vários lugares. Cheguei a fazer até festival de jazz com um gaitista famoso, ele com o trio dele e eu com o meu, com o Toots Thielemans, o gaitista belga, residente nos Estados Unidos. Nós fizemos um show junto, bolamos até um negócio mais para frente, a gente fazer uma coisa dupla. Ele tocava guitarra e tocava gaita, eu tocava baixo e gaita. Ia fazer uma dupla sui generis. Bom, continuando, por exemplo, a minha trajetória musical, eu cheguei a ter a oportunidade de tocar com um cara que eu sempre fui fã dele. Eu estudei, inclusive, com os discos dele para tocar contrabaixo, que era o Ray Brown, que era o baixista dele, Oscar Peterson. O Oscar Peterson foi fazer um show em São Paulo e eu fui o cara da primeira fila. Eu disse, não, filho do gargarejo. Quando ele terminou de tocar, eu saí e fui visitar o Johnny Alp, que eu já tinha tocado com ele no 150, no Maxwell Plaza. E ele estava tocando uma boate. Quando eu entrei, quem estava de frente para mim? Oscar Peterson. Eu fiquei me estátua. Aí o Oscar Peterson sentou com o piano, com o pianista, com o Johnny, tocando. Tocou um pouco, quatro mãos, o Johnny saiu, ele terminou a música, olhou para o baixista e falou assim, do you know, insensatez, insensatez. O cara falou, tem a partitura? Eu não tenho, eu só li a lei. O Johnny falou, creme está aí. Aí eu dei uma canja com ele. A canja começou 1:30 da manhã, terminou às 6:30 da madrugada. No dia seguinte, sol. Aí o que aconteceu? No dia seguinte, o Johnny encontrou comigo no Pão dos Músicos e falou, onde você andou, cara? Eu digo, ah, onde eu andei? Eu andei para ir, visitando os amigos. O cara teve lá, que cara? O Oscar, queria falar com você, deixou o endereço para você ir no hotel dele. Eu fui no hotel dele e ele jogou no meu colo um contrato de 45 dias, eu fui para o Canadá e os Estados Unidos e cheguei a ser contrabaixista do Oscar Peterson. Ele não deixou tocar gaita. Em 1964, quando eu montei o Samba Lanço Trio com o César Camargo Mariano, nós fomos tocar numa boate em São Paulo, que era o João Sebastião Bar, né, que era do meu primo Paulo Cotrim. E um dia aparece lá o Lenny Deio, um italiano residente nos Estados Unidos, o nome dele era Leonardo Laponzina. E ele foi atrás da gente, escuta, eu fui contratado para fazer um show aqui no Teatro de Arena, só que o Luiz Carlos Vinha Trio, do Rio, não pode vir porque o Luiz Carlos tem compromisso lá. Vocês fariam comigo? Fizemos um show no Teatro de Arena e depois fomos para o Rio de Janeiro, para Barata Ribeiro, com o boate Zum Zum. Todas as músicas foram sucesso, todas. Tem até uma que eu entrava tocando contrabaixo. E ele cantava. Like the beat, beat, beat of the tom-tom when the jungle shadows fall. Uma música em inglês. Ele era muito bom. Além de dançarino, o cara era fantástico, um belo cantor. Ensinou muita gente no Brasil a fazer show. Eu fui um deles. Por exemplo, uma das músicas que ele cantava, que era fantástica, aliás, que era uma música que eu acho que foi o prenúncio da bossa nova, chamada de Pato. Vou tentar lembrar, porque nunca toquei essa na gaita. Thank you.
Au! Mentira. O pato vinha cantando alegremente, quen, quen, quando uma recusou ele te pediu para tratar o samba do samba do samba dela. Artistas brasileiros que eu, bom, eu já tinha falado antes com o Peri Ribeiro. Peri Ribeiro foi meu companheiro, inclusive tem uma música com ele, que eu fiz junto com ele. A Maísa Matarazzo eu já falei. Elza Soares. Elza Soares foi um fantástico. Nós fomos uma viagem para o sul do país e ela foi junto com o Garrincha. Ela estava casada com o Garrincha. O Garrincha ficou um amigo meu. E a Elza chegou para mim e falou: Kleber, você que é o mais careta de todo mundo, que todo mundo aqui é fumante de maconha, não sei o quê, toma conta do Garrincha, porque não deixa ele beber, porque o Garrincha costuma beber muito. E eu fiquei muito amigo dele, muito. Cheguei a jogar futebol com o Garrincha. Ah, tem um cara que cruzou na minha vida e foi meu amigo por muito tempo, Dick Varney, Farnésio Dutra. Aquele cara louco da vida, chamava de Farnésio, não fala isso, Dick Varney. Eu fui tocar com o Dick Varney e nós fizemos uma dupla um bom tempo, bastante tempo. E ele me deu uma aula de como conduzir um contrabaixo. Eu era passarinheiro, tocava na primeira rodada com ele, meia hora no Parnesim dele. Eu também, ele chegou e disse: Kleber, posso pedir uma coisa para você? Pode. Você não acha ruim? Não, não, claro. Não faz muita nota, faz walking. Pim, pidum, bum, pim, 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 pim. A segunda rodada de meia hora, ele tocou uma música, pim, pim, pum, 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 uma música, ele falou: Kleber, dá um beijinho aqui, é isso que eu quero. Sofro calado na solidão, guardo comigo a memória do seu vulto em vão. Eu que fui bom pra você. Uma outra pessoa que foi fantástica na minha vida foi a Claudete Soares. Meu querido amigo Kleber, grande músico, grande profissional. E além de tudo, meu compadre, né? Meu e do Pedrinho Mata. Que coisa linda. Nós fizemos trabalhos maravilhosos, né, Kleber? Eu, você, Walter Santos, Turquim na bateria, você no contrabaixo. Viajamos o Brasil todo. Você sempre tomando conta de mim, escolhendo roupas. É para eu comprar roupas modernas, Paco Rabanne, me protegendo de alguém que chegasse perto de mim. Mas o mais importante de tudo isso é a nossa amizade que dura até hoje, graças a Deus. Espero dividir mais vezes o palco com você. Espero de viver ao lado teu por toda a minha vida. Eu tive muita coisa com a Claudete. Aliás, com Pedrinho e a Claudete, nós montamos um show do Cinco. Nós viajamos no Brasil com o show do Cinco. Turquinho de bateria, eu de contrabaixo e gaita, Pedrinho Mata, a Claudete Soares e Walter Santos. Nós viajamos o Brasil inteiro. E a Claudete e o Pedrinho são padrinhos, foram, né? São padrinhos do meu filho Júnior. São meus compadres. E o Pedrinho foi um cara que me deu muita aula de como ser um bom músico, uma pessoa em cima do palco, como se comportar. Ele foi um pianista fantástico na minha vida. Uma outra coisa que eu tive uma oportunidade muito boa, e eu entrei, foi com o Jingo. Eu fui jinglista, fui produtor de vários Jingos. Comecei o primeiro Jingo que eu fiz, é de Carlos Piper, muito tempo atrás. Era sobre o cigarro Arizona. E o
dos mais famosos foi um que o Heitor Carillo foi o grande, foi o cara que foi atrás do Arthur Ludwig, que era dono das casas pernambucanas, e trouxe um Gigo para o estúdio. Eu e o Hernani e o meu querido Heitor fizemos o Gigo, né? Que é assim, não adianta bater, eu não deixo você entrar. As casas pernambucanas é que vão aquecer o meu lar. Vou comprar flanelas, mãos e cobertores. Eu vou comprar nas casas pernambucanas e nem vou sentir o inverno passar. Casas pernambucanas, onde todos compram lãs, flanelas e cobertores. E dele saiu a trilha do Banco Mercantil Finasa, feita por mim e por Hernani, que é... Aconchegante maciez de pura lã para sua família. Cobertores Paraíba. Eu estou lançando um livro que foi escrito pela Eliana Gola, que é esse Gaita com Bossa. É bossa aí, não vai entender outra coisa. Quando vocês abrirem a capa, vai ficar assim o livro. Ó, com alguns dos lugares onde eu trabalhei. Foi muito fantástica essa ideia aqui. Foi do Vinícius, meu grande querido e amigo. Ah, vamos lá para as gaitas que eu usei na minha vida. A primeira gaita que eu tive em 1946 ou 47 foi essa Do Ré Mi. Ela tinha 6 notinhas, Do Ré Mi, Fá, Sol, Lá, não tinha mais nota que essa. A primeira gaita que eu ganhei do meu pai foi essa aqui. Outras gaitas que eu tive, foram famosas, foram, por exemplo, esta aqui, por exemplo, é uma gaita que eu ganhei na Hohner. Eu fui para Trossing, na Alemanha, num festival de gaitas, de gaitistas, e eu me inscrevi como harmonetista. Esse instrumento chama-se harmoneta. É como se fosse o teclado esquerdo do acordeon. Então, por exemplo, é assim. Esse é um instrumento que é tocado assim na base de acordes. Tem instrumentos fantásticos lá também, por exemplo, que é isso aqui, ó. Vários tipos de gaita. Eu trouxe várias aqui, mas não vou tocar com todas elas, não. Tem uma que é muito interessante, essa aqui eu vou mostrar. Foi a primeira gaita de acompanhamento que foi feita no mundo. Uma pessoa, tem um baixista e um vinetista, então eles fizeram isso aqui. Tocava o baixo e a parte harmônica junto, a mesma gaita. Eu acho que isso é tudo, sabe? Se eu for contar tudo para vocês, vocês vão ficar nessa apresentação do meu depoimento durante 3, 4 dias. Obrigado.